frescura. Porra. A direção desse programa é da minha filha. Quem me brifa é Neila Tavares, a mãe dela. E hoje eu vou entrevistar Cissa Guimarães. Logo, logo os meus parentes vão acabar. Cissa Guimarães, que eu conheci, estudava química. Mentira! Você estudava química? Peraí. Você estudava química, Cissa? Você me conheceu, eu tava no Sion. Ah, é verdade. Ah, tá vendo? Eu tô querendo dizer não que... repara não, gente. Deu pra isso. É. Eu tô querendo dizer... Você tá bem? Então, tá legal. Oi, querida. Dá beijinho aqui, amor. Não, na boca não. Ficou tímido, olha lá, gente. Tô não, um não. Pose, tá vermelhinho. Tá bom. Então, quando eu conheci biblicamente... Não dá como negar, né? Tem dois filhos comigo. Ela estudava química. Não, mas você antes ia me buscar na porta do Sion. Não, porque é bonitinha essa imagem. Você que é um ator que fez tantos Nelson Rodrigues na sua vida, você também teve, você conseguiu realizar essa fantasia de buscar uma, né, uma colegial de meia, três quartos, do Sion. Como é que você, agora eu vou te perguntar, como é que você se sentia nessa sua fase rodriguiana comigo? Eu me sentia um pedófilo. Por Deus do céu, eu cheguei a me sentir meio mal disso. Porra, eu não esperava por essa. Mas... Mas deu certo, né, Pereira? Parece que deu, né? Pelo menos demorou. Não, mas deu. É. Cissa? Fala. Você dizia sempre que você estudava química e tal, porque você queria descobrir o DNA. Não era isso? Era, era. Você vê, se eu tivesse continuado, hoje eu até podia estar ajudando mais. Eu não sei nem por que isso, porque não era nenhuma coisa que se falasse tanto naquela época, né? Mas... provavelmente era um bom motivo para estudar química, né? Não, com certeza. Entrar na faculdade, pelo menos. E ninguém, eu não conheço nenhuma amiga minha, assim, daquela época, quanto mais num colégio, como eu estudava, que era o Sion, que quisesse fazer química. Mas eu não sei, eu acho que tinha uma coisa também do meu pai, né? Meu pai era um homem que era um cientista. Né? E eu tinha uma... E eu me lembro que também teve uma influência muito grande do meu professor de química. E ele, uma vez ele fez a gente fazer... sabonete, sabão, eu achava tão louco poder realizar aquelas coisas, a gente fazer, por exemplo, fazer água, podia fazer, pegar duas moléculas e fazer, podia fazer, mas aquilo me interessava. Misturar uma base com ácido. Exatamente. Da sal mais água. Exatamente. NaCl, o que é? Ácido sulfúrico. Nada, NaCl. Sal de cozinha. Cloreto de sódio. Ah! Ácido sulfúrico. Discutimos muito isso várias vezes, H2SO4. Né? H2SO4 é ácido sulfúrico. Sulfúrico. Mas, anyway, tinha essa paixão que eu tive. E tinha essa coisa da genética que me interessava muito. E eu tinha essa coisa, mas era uma coisa meio ideológica, né, Pereira? Meio fantasiosa. Não, mas eu acho fascinante. Eu acho ciência uma coisa fascinante. Eu até outro dia estava em Campinas, eu estava assistindo televisão, um cara perguntou para mim, assim, firme? Eu disse, não, não. Discovery. Eu assistia Discovery Channel. Direto. Não, depois... você não lembra quando a gente ouvia aquele... aquela no rádio, que era... você sabia que o texugo era... Era rádio relógio. Rádio relógio! Que era muito bom aquilo, que tinha coisas científicas muito, né? Tinha o mundo animal. Mundo animal. O mundo animal era bárbaro. Era o texugo. Era o texugo, entendeu? Não, o rádio relógio tinha... você sabia? Você sabia, mas eram coisas assim também de ciência. Absolutamente inúteis. Mas todas de ciência, que a gente gostava muito. O Titicaca é o lago mais alto do mundo. Você sabia? Mas não era bom? Era muito bom. Eu acho barato. Eu até hoje gosto. Tudo que acontece é bom. É. Mas aí você que me tirou da química, né? Não, não, não fui eu, podia ser hoje uma cientista, você ajudar dizia... o mundo. Aí fui conhecer você... Dei pra isso aqui, né? Mas você sempre dizia que a sua verdadeira vocação eram as tábuas, era o palco. É. Não, antes de te conhecer, não, porque as pessoas me perguntam muito até hoje se você, com certeza você foi uma grande influência na minha vida. Mas antes de te conhecer, eu já tinha feito tablado com Maria Clara Machado. Pois é. Mesmo em colégio, sempre tinha uma coisa que eu fazia teatro. Mamãe dava umas festas, coitadinha, para pessoas até mais influentes. Chegou aí lá alguns presidentes, alguns governadores, e tinha aquela festa toda black tie, muito chique. Daqui a pouco, no meio da festa, surgia eu
do alto dos meus 12 anos de idade, com a camisola mais chique da mamãe, toda de cetim, linda de morrer. Eu era princesa, uma outra prima qualquer, o príncipe. E no meio, out of the blue, no meio da festa, acontecia uma peça de teatro, você viu? Eu acho que eles iam achar bonitinho, mas atrapalhava um pouco aquela festa. Mas sempre aconteceu. Tanto que não há troco de nada que eu me apaixonei por você. Eu acho que era mais por você ser ator do que por você ser o Pelé. Porque eu não sabia quem você era direito. Só essa coisa toda, assim, não. É porque era bom, de qualquer maneira, eu perguntei pra Patrícia como é que ia acontecer essa história. E a Patrícia falou assim, é o que todo mundo espera, peraí. Vocês falem da coisa de vocês. Tá legal, vamos... Qual é essa coisa da gente? O que, que aconteceu, né? Por exemplo, eu acho que tem várias óticas um pouco estrábicas. Sabe, um negócio que eu já esqueci, mas a Marisa Hort, num programa, daquele programa de merda que ela faz, são quatro mulheres chatas conversando, a Rita Lee, bobamente, tentou levantar minha bola, dizer que era uma maluco beleza. E aí a Marisa Hort caiu de porrada, dizendo que você comigo tinha comido o pão que o diabo amassou, e também falou que eu era dependente químico, cagueta, né? Como se fosse chique isso, entregar não foi um delicado, colega. Não foi... Mas aí, ela falou que você comigo tinha comido o pão que o diabo amassou. Que ótimo, que esquisito isso, né? Coisa esquisita, né? Muito esquisito. Mal sabe ela que eu tô mais pra Courtney Love do que pra Tina Turner, né? Pode crer. Ô, Marisa, que bobagem. Comi Deixa nada, eu falar, comi, comi outras coisas muito mais gostosas. Afinal de contas, esse homem era um símbolo sexual, né, Ferenho? Mas aí, peraí, eu quero te falar uma coisa. Fala. Agora, você está fazendo um trabalho junto com o João, que é teu filho. E, estranhamente, o João, eu me lembro que o João, com 3 anos de idade, tu te lembra? Lembro. Ele teve uma manifestação de independência que eu reputo das mais extraordinárias que eu já vi. Ele pulou a cerca do bercinho, foi à privada dos grandes, nada de troninho, cagou, limpou a bunda, puxou a descarga e voltou pro bercinho. Fantástico isso. Mas ele não fugiu de casa também? Eu me lembro que uma vez eu fui fazer uma gravação, deixei ele sozinho com você. Deixei todas as mamadeiras do lado da mesinha de cabeceira para você não ter que sequer levantar da cama, fazer uma mamadeira. Falei, peraí, tá aqui, leite, chazinho, não sei o que, parará. Ele já tinha uns 2 anos e pouco, quando eu tomava mamadeira. Então tinha lá bonitinho para você não ter que fazer nada. Deixei e fui trabalhar. Quando eu voltei em casa, tava você dormindo. De cadê o João? Tá por aí, não tinha João nenhum. Ele saiu de casa, abriu a porta, com 2 anos e pouco, foi pra vizinha. Porque tava muito chato você dormindo. E a vizinha era uma velhinha, você simpática, lembra? Simpática, uma modista. Simpaticíssima. É? Adorou aquela vista daquela criança linda, lourinha. Uhum. Agora, João, esse meu filho que ele tá falando que eu tô trabalhando, é teu filho também, né? Sim. Pô, ele falou, teu filho? Não fiz sozinha, não. Não, é que você tá trabalhando numa... Um drama lá junto com o teu filho. Um drama não, não chega a ser um drama. Você também trabalhou com ele agora num filme, não foi? Eu fiz um filme com ele, o filme do Capovilla. Ambos trabalhamos Armada. Com ele. E fiz também aquela peça infantil que eu fazia o Capitão Crochê. Ô, Pérez, você sabe que eu vejo assim, o João, eu fico até assustada de vez em quando, porque eu fiz uma continuação de Pereio, né? Assim, nossa, é uma coisa que me assusta, porque... É o Tomás que tá aparecendo. Não, o Tomás, o mais velho, que era a minha cara, tá a sua cara. Agora o João, como tem a sua raça, ele é branco, e ele é igual a você no acting, ele é todo, ele atua muito parecido com você. De vez em quando eu olho, chego, eu fico assustada, digo, ai, meu Deus do céu, tudo de novo. Aquilo me dá um certo, mas eu acho que ele aprimorou tanto as suas qualidades. É, pelo menos não tem nenhum viado, né? É sem frescura. Mas fizemos bem, isso aí eu Pode fico ir. Até... Mas como é que é trabalhar com ele? Porque a escolha do João para o elenco não dependeu absolutamente de... não nada. Exatamente, nunca dependeu da gente. Não, nunca cheguei a exercer nenhum tipo de influência, acho que nem você, nunca... Eu tenho a impressão que lá naquela emissora, qualquer tipo de influência minha seria nefasta, né? Probably. Uma recomendação minha para derrubar o cara. Se bem que você sabe que eu estou fazendo uma campanha, uma aliação... Para mim fazer o pai dele, né? Para você fazer, porque o... não sei, maravilhoso. O nome de Catraca... Eu quero fazer um Catraca direito. É péssimo elemento. Todo mundo acha que ele é a cara de Pereira. E o nome dele é Olavinho. E ele tem sempre... O texto dele é que o pânico dele é que o pai, Olavão, que é um homem seríssimo, pode aparecer e dar uma bronca nele. O coração tá batendo, o cara tá vivo. E por
Por que o cara não acorda? Eu não sei. Se ela morrer, a gente vai ter que chamar a polícia. Maluca, Natasha. Se eu for em cana, meu pai me mata. Ou pior, me bota pra trabalhar com ele, que pra mim é morte mesmo, entendeu? Isso, João, é a polícia, cara. Não vai acabar comigo, Gustavo. Se manda, Catraca. Leva a Natasha contigo. Vambora. Ô, Natasha, vambora, cara. Então, eu tô fazendo a campanha agora. Ricardo Hofstetter, por favor, que é o nosso autor. Márcio Bandarra, por favor, que o Pereio faça o Lavão. Não, e eu falei assim, sabe o que eu pensei? Olha que maravilha, Pereio. É. O Lavão vai querer conhecer a mãe do outro garoto. E a gente pode até ter um caso. Tá em crise, então. Meu casamento tá em crise. Porque o cara só pensa em trabalho. Exatamente. Ela conhece o Lavão. Aí vai assim, ela olhando no olho, assim. Oi, Lavão. Tudo bem? Oi. Nossos filhos são amigos, né? Isso é. Não, eu não vou canastear tanto. Vai ter que ter tudo, beijo na boca e tudo, né? Tá. Beijo técnico. Existe um beijo técnico. Não, pô. Mas é muito legal estar trabalhando com o João. Eu acho que ele é bom ator, inclusive. É? Acho que ele é bom ator. Acho que ele é muito pereiano. No que mas não é uma tendência. Eu nutro um grande nefasta. Orgulho. Não, você não deixou terminar. Eu tenho muito orgulho porque eu acho que Pereio é um grande ator. E aí, como é que é? E aí? Beleza? Você ainda tá assim? A gente precisa ir pra praia cedo, cara. Pô, já tô quase pronto. Deixa eu só pegar minha guitarra e escovar os dentes. Bom, Natasha, Catraca, vocês estão de casa? Já estão à vontade mesmo, né? Tô vendo. Podem continuar à vontade. É, fica à vontade com a gente mesmo. Com licença. Você não vai fazer cinema, não? Você ninguém é bom em teatro, chama, não. Ninguém me cara. Ninguém me chama. Você que é cult, você que é ator. Eu acho que... Não, agora que você... o cinema brasileiro está se recuperando bastante e está mais do que se recuperando. Está ganhando o seu público, que é o público brasileiro, que não era. Com certeza. Não era o nosso... O brasileiro não era o nosso público de cinema. Criticava muito, não gostava do cinema brasileiro. O nosso público de cinema era o pessoal mais europeu. Agora está conquistando o público americano. Está conquistando o público europeu, já tinha conquistado. Já tinha conquistado. Está conquistando as grandes plateias e está conquistando o público brasileiro. Atualmente nós estamos fazendo muita bilheteria, o cinema brasileiro está fazendo muita bilheteria no Brasil. O que é maravilhoso, né? Porque não era assim, né? Cícero, vamos dar um break agora? Vamos. E a gente continua depois. Porra. Eu estudava em colégio de freira, vivia trancada dentro de casa. Daí aparece o Paulinho, vindo do Havaí, campeão de surf e mergulhador profissional. Meu pai era militar e queria prender ele. Eles até que são amigos hoje. Minha mãe é que nunca se conformou, mas ela adora o neto. Sabe o que eu acho, Pere? Eu acho que eu sou varejão. Então, assim, por incrível que pareça, eu fico pensando assim, o cinema tá um barato, as pessoas são maravilhosas, mas ainda existe aquela coisa que eu acho tão antiga, tão velha, que eu achei que podia ter evoluído, eu acho que não evoluiu, que são panelinhas. Então, a turma jovem do cinema continua lá, não vou citar nomes. Não, mas olha... Eu sei que eu só não entendo, entendeu? Acho que dá pra furar, porque eu, por exemplo, eu tive pichado pra cacete. Também eu fiz por isso, mas... E agora, eu tô voltando, eu acho que isso é graças a boas atuações, entende? Eu, por exemplo, o Homem do Ano, eu fiz uma porra de um papelzinho de merda, mas... Mas me dei bem, então, em seguida, isso determinou que eu fosse chamado para fazer outras coisas, como dizer assim, ah, o Pereira tá legal, tal, o Pereira agora tá careta. Então pode chamar ele, ele não falta mais filmagem. Mas eu acho que ter Pereio no elenco é sempre maravilhoso. E depois dessa sua volta, você virou cult, numa boa. Não sei se... Mas eu acho que virou cult. É legal ter Paulo César Pereio, é sempre bom ter. Agora, não sei, eu adoraria fazer mais cinema também, não, tudo bem, não tá... Sou uma atriz de televisão, não tem o menor problema, eu sou uma atriz que faço mais teatro. Eu televisão. Acho você uma puta de uma atriz de teatro, eu sempre falei isso, eu achava sempre que você... Tinha, assim, uma veia cômica para os palcos, extraordinária. É, vai acontecer. Mas, mas isso, o cinema também está absorvendo muitos bons atores de teatro, porque os grandes atores se revelam sempre no teatro. Porque é um reduto, o palco... Eu disse para o Celton Mello, que ele me entrevistou aqui
Ele tem um programa que chama Tarja Preta. Uhum. Ele é um sujeito bem interessante. Ele é maravilhoso, sou fãzaça do Celton. Eu disse pra ele que o palco era é o reduto em que a gente é proprietário, porque é tão barato que a gente é dono do que a gente faz. E é o reduto do não, porque o teatro é tão pouco cativo de poder econômico, de plutocracia, de uma série de coisas, que é um lugar que a gente pode dizer não, se opor e se por acaso dançar, não perde muito e arruma uma mixaria e faz outra vez, e, sabe? Tem um nível de independência muito grande, então pode sempre se pode experimentar muito mais. Eu tenho certeza que depois de todas essas experiências, desses fracassos, esse bater na trave que o teatro permite, os atores ficam muito mais depurados e o cinema então pode aproveitá-los. Porque cinema é um caso, televisão é quase um casamento, né? Não sei, acho que teatro é casamento. Teatro é uma lua de mel. De vez em quando sai cada porrada. É. Não, e é também uma bodas de ouro, é lua de mel e bodas de ouro. É. Savá Sandir. E você volta ao teatro quando? Eu não sei, eu ando com medo de fazer teatro. Por quê? Eu não sei, eu com medo do aspecto sacerdotal? Não, é a energia que o teatro demanda e que eu tô ficando um pouco preguiçoso. E, sei lá, quando eu penso na tarefa que é pegar uma peça... Pois é, esse aspecto sacerdotal, da dedicação. É, exatamente. Né? Seria. Mas isso acontece que... Já vi um padre velho rezando bênção, dá-me uma bênção, não sei o que, não tá nem aí, é que nem... que nem o velho maestro, a velha bailarina que tá levantando a perna, tá mascando chicletes. Mas você não fica com nenhuma vontade? Tudo bem, eu tenho vontade, claro, eu tenho uma nostalgia, sabe, daquelas casas lotadas e você num dia inspirado, né, desempenhando e o público... te olhando ali presente, dizendo que sim, que gosta de ti. Você e no final, vaias e aplausos, né? Vaias, aplausos. A possibilidade das vaias. Eu me lembro, peraí, uma coisa genial que você me ensinou. Uma das primeiras peças que eu fiz, assim, profissionais, que eu cheguei em casa, eu não sabia absolutamente o que fazer. Era uma peça chamada Veja um Vulto na Janela, Me Acuda com o Donzela. Leila Assunção, maravilhosa. E eu não sabia o que fazer. Eu cheguei, peraí, imagina, você tava bombando, fazendo todos os filmes, todas as peças de teatro, só dava peraí. E eu tinha, sei lá, 19, 20 anos, casada com você. Eu cheguei em casa e falei, peraí, eu não sei o que fazer. O que eu faço? Esperando que você fosse me dizer, dar uma aula, como é o texto, fazer. Você falou assim, faz nada. Não faz nada. Eu fiquei pensando, falei, ele tá coberto por um manto púrpura de razão, porque quando não sabe o que fazer, não faz nada. Sabe que até hoje eu penso... É muito difícil também, muito, né? Difícil. É um péssimo conselho, né? Que porque péssimo, se você não nada, fazer é nada, ótimo. É muito difícil. Sim. Quer dizer, não é um conselho que, assim, que te facilita as coisas, que dificulta, né? Mas é por aí, porque, né? A gente tá em cena, não fazer nada em cena é complicado. É como é que você falava? Que tinha que esperar a plateia começar a tossir. Não, tem... Não, é não, a tossir é emoção, é sapatear. É. É que tá atrasado, não sei o quê. Quando eles começarem a sapatear, abre o pano, que aí eles aceitam qualquer coisa. Não, tinha pausa dramática. Você dá uma pausa e segura até alguém começar a se mexer. Quando você vê barulho de cadeira se mexendo, você dá o resto da fala. Eu também inventava um macete. Claro, mas era maravilhoso. Porque é legal, porque a gente fica com aquela ansiedade de fazer... Eu que sou ansiosa. Isso foi um grande aprendizado, muito obrigada. Queria dizer isso em público, agradeço a ele. Eu sou uma pessoa menos ansiosa. Você tinha um programa de televisão, era o Vidro Show. O Vidro Show, não era meu programa, mas eu tô querendo ter um programa de televisão, eu quero muito. Eu quero continuar com essa coisa que eu fazia, que eu acho que eu fazia legal, me divertia muito, e eu gostava de entrevista, mas entrevistas do meu jeito, como você tá fazendo. Gosto disso, quero fazer, acho que faço bacana. E quero. Eu tenho uma ideia de um programa, não vou contar agora, vou fazer um piloto e vou apresentar para os canais fechados. Quero mesmo. Voltei, depois de 15 anos do Vídeo Show, voltei como atriz, está um barato, estou adorando. Malhação, programa querido. Eu tenho a sensação, peraí, que Malhação, eu tô criando fãs assim para mais de 20 anos, entendeu? É claro. O ano passado eu fiz 13 curta-metragens, um atrás do outro, todos com gente nova que estava saindo das faculdades de cinema agora, da faculdade de Niterói, da Estácio, da FAAP em São Paulo,
da USP em São Paulo, e eu dizia assim, olha, a turma antiga, que já está estabelecida, já não me tolera mais. Eu tenho chance com essa gente. Daqui a 3 anos, todo mundo já entrou para o cinemão, porque a carreira de um diretor, depois que começa a emburacar, é rápida. No terceiro filme já está consagrado. E aí, eu estou apostando nessa gente. Não, mas eu estou falando de fã. Porque o público que assiste Malhação começa com uns 3, 4 anos de idade. Chama ajuda daqui a 20 anos, velhinha. É. Aí eu falei, eu tô criando fã. É a tia Cícero. Não é? Porque você vê bem, você agora voltou ao cinema, mas assim, gente de 10 anos de idade, gente de 10 anos de idade já não reconhece mais muito a gente. É. Entendeu? Então eu acho legal de Malhação, além de ser um programa que eu acho uma gracinha, além de estar trabalhando com meu filho João, além de tudo, eu tenho fã para mais um bom tempo, isso é muito bom. Cícero, você falou agora que eu voltei ao cinema. O cinema que voltou, sabe, o Collor deu uma assassinada no cinema brasileiro. Nossa. Né? E em seguida mudou, quer dizer, o cinema brasileiro mostrou vitalidade porque mostrou que se adaptava aos novos sistemas de exibição, de distribuição, porque, pô, te lembra que cada bairro tinha um baita cinema e cada cidade do interior do Brasil tinha um cinema? Atualmente não tem mais nada disso. Certas cidades do interior do Brasil têm uma televisão na praça, é um telão. Mas tem agora um projeto do Nisquê que é interessante, você viu? Do Nisquê, de fazer de qualquer... Do professor Nisquê? É. Ele está querendo fazer em cada praça, mesmo que sejam salas de várias cidades pequenas, uma sala de exibição. Legal. Legal, pode crer. Igreja, praça... quer dizer, mas de qualquer maneira, também é uma modificação do sistema. Sim. O sistema mudou muito, o cinema ficou auto-sequestrado dentro de shopping centers e tal. Esse sistema atual tem shopping, por exemplo, que tem 20 salas. E desse tamanho. A coisa evoluiu. Mudou. E o cinema brasileiro soube também mudar. E com esse novo sistema de distribuição e exibição, o cinema brasileiro teve um novo sopro de vida fantástico. E está conquistando plateias. A plateia brasileira, que era mais difícil, conquistou. A plateia do mundo inteiro. Jovens, a gente já disse, né, de jovens, jovens do mundo inteiro. É barato. Fantástico. Quando outro dia uma pessoa me perguntou assim, o que eu achava desse negócio de Oscar, eu disse assim, a nomination já é um prêmio, porque é o reconhecimento que os nossos técnicos têm uma estatura universal. Qualquer babaca no Brasil diz assim, no Brasil o som do filme é muito ruim. Caralho, o que o cara entende disso? É. Né? O roteiro é isso e aquilo, nada disso. Atualmente, todo mundo no Brasil reconhece que o cinema brasileiro é de alto nível. Não, eu fico muito contente com essa coisa que eu acho que veio agora, dos jovens gostarem mais, porque, por exemplo, lá em casa mesmo, que você é sempre cheio de gente, da galera, o próprio Canal Brasil, eles querem o tempo todo, estão ligados no Canal Brasil. Yeah. Quer dizer, eu acho que com esse renascimento do cinema, também trouxe uma vontade de conhecer o que passou. Sabe, por exemplo, a gente foi ver outro dia, meus filhos ver o filme do Glauber, né? O filme do Silvio Teller. O neguinho já estava ligado, mãe, no Canal Brasil não passa tantos filmes do Globo, já quer pegar em vídeo, em DVD. Quer dizer, eu acho que trouxe uma recherche também. Pode crer. Do que foi o cinema novo, eles estão totalmente curiosos. Mas eu acho que vem com esse advento do cinema agora. Esse interesse. Outra coisa que eu achava muito interessante também é ver filmes que a gente já condenou, coisas assim, tipo Mazarop. Chanchada, que era. Chanchada era um adjetivo pejorativo. Exatamente. Só que os americanos nos tomaram a chanchada, Mel Brooks só faz chanchada. Exatamente. Então a gente vê assim, filme de 1950, você vê Copacabana, São Paulo, sabe? Aqueles hábitos, aqueles decors. Lindos! Em Art Deco. Que tanjinha, assim, você lembra? Genial! Nossa, então que você coisa. Vê assim, a gíria da época, tudo isso. Quer dizer, até os filmes antigos restaurados agora voltaram a ter um novo interesse. E como eram bem feitos, hein, Pereira? Eles faziam direito, sim. Tinha movimentos de câmera bacanas, eu achava. Outro dia eu fiquei prestando atenção, acho maravilhoso. Agora, era um pré-conceito, né? Vamos agora ficar com pós-conceitos, né, Pereira? Pós-conceitos. Acho que é uma fase de pós-conceitos. Para com esse pré, né? Pode crer. Eu tô vendo
A Lara e a Patrícia se movimentando aí pra dar um toque. Ah, estão escrevendo o fim. Mas a gente não quer terminar. A gente já não quer... Vamos ficar falando aqui. A gente podia levantar. Eu... A gente não quer terminar, não, gente. Você quer dizer alguma coisa pra finalizar, Cícero? Quero dizer que foi um prazer. Eu tava um pouco nervosa de vir aqui. Mas no começo você tá nervosa. Agora tá mais calma, não foi? No começo. No começo é sempre difícil. Mas eu acho que não. Eu, até legal para as pessoas verem que as pessoas perguntam muito porque né, se a gente se dá bem, né? Bye bye, gente. Nós somos o quê? Uma separação que deu certo? Uma separação que deu certo. Obrigada. Tchau. Olha aí os bem-te-vis do Canal Brasil em seu habitat natural. Peraí, o narrador chamou a gente de bem-te-vi? Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é bem-te-vi. Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é... Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando... Tá, chega. Já deu.